orégano? Eu não coloquei. Miguel, eu não gosto de orégano. Agora, na maior parte do tempo, eu acho ele um folgado e um egoísta. Tipo um marido. Ela fica me cortando o tempo todo, ela não deixa eu falar. Sei. Tipo uma esposa. Seu casamento tá em crise? Não. Eu preciso de, no mínimo, mais 4 sessões. A senhora precisa de 4 e a gente precisa de 2. A gente paga as nossas e a senhora paga as suas. Você não vem mesmo? Onde? Eu acho que você está precisando conversar com a Tifa. Fala dos seus sentimentos de verdade. A única coisa que eu estou sentindo agora é prisão de ventre. Queria que vocês agora dissessem pro João e pra Beatriz como você se sente em relação ao casamento. Isso se chama trabalhar a relação. Se fosse fácil, o Rivotril não tinha virado aspirina. Não tô funcionando mais. Tá dizendo... Eu quero que você me respeite e me coloque pra cima. Você toma isso aqui, ó, e a sua felicidade estará de volta. Quem vocês querem? Queria que ela fosse carinhosa. O que o outro é, ainda é suficiente? Meu método é muito eficaz. Muito.